pera aí, você tá querendo comprar aquela skin, mas você não tem o dinheiro pra comprar ela toda? A Nest Store vai te salvar nessa daí com o upgrade, que é o seguinte: você dá a sua skin de entrada, completa o resto do valor com dinheiro, e daí você pega uma skin melhor ainda naquele jeitão. Tem coisa melhor? Tem! Se você falar que veio pelo Taru, cara, você ganha um bônus e uma avaliação melhor ainda pra você chegar chegando, fechou? E é muito fácil, é só chamar eles lá no Facebook e conversar direitinho com eles naquele jeitão que você vai chegar chegando com dois pés na porta, fechou? Então corre lá, Nest Store, melhor loja de skins do Brasil. Aqui, rapaziada, é o seguinte, cara, nesse mês agora de dezembro, quem for lá na Nesha e depositar usando meu cupom, tá ligado? Vai estar participando do sorteio dessa Falcon Knife aqui, rapaziada. Exclamação sorteio no chat aí, tá ligado? Eu acho que o YouTube não tá configurado. Então na Twitch, exclamação sorteio pra poder, tá ligado? Só comprar lá com o meu cupom. A cada 15 reais ganha uma entrada. Exclamaçãozinho sorteio, Zé, daqui é naipão. Só que antes de ir com ela, eu queria agradecer, rapaziada. Pela primeira vez na minha vida, nós temos uma faca nossa. Essa faca, ela é minha. Ela é minha. Essa faca é minha mesmo. Galera, muito obrigado a todo mundo que depositou com o meu cupom lá na Nesha. Depositou não, né? Comprou na Nesha com o meu cupom. Cara, muito obrigado. Graças a isso eu consegui ter minha própria faca. Tá dando gostoso, hein? Eu tô dando gostoso demais. Vamos lá, vamos lá. Vou deixar a escura baixa aqui e vou dar gostoso. De boa. Ó. Batemos aqui, pegamos uma informação, vimos que não tem ninguém, tá ligado? Não tem ninguém, então os caras podem estar no fundo lá. Olha o minimapa. A dor do chifre já passou. Beleza, viu ninguém, tropa. Pode ter meio aqui. Suave. Ó, o pagodão tá rolando no fundo. Eu poderia rushar costas, mas se eu rushar costas, os caras podem voltar a me matar e rotacionar pra B. Meu time rotacionou todo. Ô, Matheusão, valeu pelos 10 reais, cara. Tamo junto. Olha lá, nós abre e mata. Escutou o cara, antecipou ele, tá ligado? Eu sabia que os moleques iam voltar. Fica ligeiro que pode voltar todo mundo. Aqui, ó. Vou chegar somando com uma bang nas costas. Pegamos? Beleza, suave. Vai esperar um pouquinho aqui. Esperar o contato, nós abre. Ó, o Verdão vai fazer lurker. Aqui, tropa, tem que cuidar pra caramba. Ficar sempre movimentando. Que é pra eu não me ferrar aqui, olha. Pegamos, é, naquela naipão. É, filho, muita mira. Você quer desesperar pra cima de Bucu, Mocibu, a mais frente? Respeita o pai, aqui é o Tareba, o melhor vesgo do Brasil! Vamos lá, rapaziada, respawnzinho pro fundo, vou bagar fundo pro cara aqui, ó, espera tudo. Vai de costas, bangou, vira pra trás, espera. Ó, os caras bangou de volta, vou bagar outra. Vou mais não, tá. Vazou. Moleque, sai daqui, essa p***. Tá maluco, tá cara a mãe. Tomei na varanda. Pô, vocês têm 3,5 aí, véi? Eles fizeram 2 varanda. Varanda 1 agora. Varanda passou pra caralho. Tem um morto fundo. Tá maluco, rapaziada? Eu larguei o fundo ali. Ai, meu Deus, só tem mais um varanda. Nem a pau, mano. Eu larguei o fundo ali, por que pega, mano? Rolou mó pagodation. Eu não vou naquele fundo. Os caras tacou a mãe, filho. Eu fiquei cego, lá de trás. Tá maluco, filho. Como é que tá o fundo aí, velho? Corredor. Varanda. E tropa, esse ângulo aqui é bom pra caramba, filho, ó. Sim, até vai tomar. Tropa. 11. Mano, por que que esse cara tá abrindo com uma HE na mão? Que é essa, sou? Que eu tô jogando aqui, meu filho? Por que que o moleque tá abrindo um ângulo com uma HE na mão? Tô falando pra vocês. Evita me fazer pergunta que eu não sei, eu só sei jogar o jogo, sou. Eu não entendo nada de skin, eu não entendo nada de passe, eu não entendo nada de nada não, sou. Sinceramente, rapaziada, não é zoeira não, mano. Evita me fazer pergunta que eu não... Eu só sei jogar, filho. Juro por Deus. Errei o tiro, que pena. Só um. Os dois. Caixa... Bem calminho, bem tranquilo, bem tranquilo, tá ligado? Antecipei, esperei os dois passar, quando os dois passou, mano. Se eu tivesse aberto antes, eu morria. Escutei os dois, sim. Não, abusei. Deve tá, né? Porque não tá no meio aí, parece. E aí, foda-se, dominado. Agarrou B. Que isso, mano? O cara entrou aqui? O cara já tinha entrado. Vou rápido a meio, então pra poder ter varanda, dois palitinhos aqui, ó. Cravou. Nada, fubá. Aliás, bang de fundo agora. Tem B. Tem dois bases ainda, tem dois bases. Tem dois bases de alvo. Porqueiro, se abrir base. Onde que esse moleque surgiu, cara? Tá. Quase que eu matei esse. De onde que esse cara surgiu, mano? Eu tava cravado, não vi ninguém. Do nada tem um cara ali, mano. Não dá nem pra mostrar aí, Laranja. Cheio de moço.
Aí ferrou, tropa. Tá miado. Os caras tá com a Zeca de campo. Nem vai, rapaziada, nem vai, hein. Pode só soldar um de vocês aí. Só tirar aqui a arma do escuro. Vem cá, tu sacar aí, matou. Nossa, mano, o terrorista RJ tá com muita noção, filho. Você tá doido. Pode. O contatinho do azul eu abro. Ah, os caras vão dar fake, mano. Já voltaram. Olha lá. Tá dando a vida os caras. Ah, que isso, mano. Engraçado. Nossa, eu vou rasgar meio. Você tem um, parece. Parece que tem CT1 aí, velho. Mano, gameplay esquisita desses caras, só. Vou ignorar ele, vou pro fundo aqui pegar umas kills de graça. Não vai tá marcando o fundo não, né, mano? Não faz sentido. Cuidado com as costas. Caraca, mano, tá muito difícil, filho. Nossa, pera aí que eu vou ganhar dele. Mano, os caras sabem smocar da base. Fundo, um. Ah, velho. C4. Vai, Bastard. Tá, tem um aqui escuro. Beleza, Zé. Você tá perdido aí, ô, terrorista RJ. JR, quer dizer. Olha. Na teoria, os moleque rusharia, tá ligado? Vou marcar e vou punir erro, filho. É o seguinte, rapaziada, vamos analisar o padrãozinho dos caras. Se os caras começarem a rushar, a gente vai punir erro. Se os caras não rushar, nós vai abrir duro e vai dar, mano. E a palavra dá é uma palavra muito forte no meu vocabulário. Eu gosto de reproduzi-la. É dano que se consegue as coisas. Ó, o cara já rushou. O moleque tá com trocento de ping e tá amassando a gente, mano. Banguei, velho. Banguei. Tinha um dorinho aí. Opa, peguei um do albedeteiro aqui. Mais um B aqui, mais um B. Cara, o moleque da B tá com de vida. Tem um B. Esse cara tá perdidaço, mano. Vamos lá, tropa. O cara já foi espantado na varanda. A chance dele vir meio ou CT é grande ou escuro mesmo. Base. No contatinho eu jogo. Aqui eu não jogo mais, não. O cara é bom, Zé. Fazer o quê? Deixa aí, ó. Deixa o azul, mano. Se o azul morrer, vou analisar o azul. Falei? Ah, que aí você vai pra cima do Nebuku, my friend. Vamos lá. Vou smocar aqui. Ó, o moleque tá no meio ali. Eu acho que ele tá querendo avançar o meio. Puxou meio. O cara falou que rushou. Vou cravar aqui, ó. Mano, na moral, eu vou dar muito nesse fundo. Olha o ângulo do cara, blitão, safado. Ordinário isso aí, hein? Isso aí é ângulo de cretino. Nossa, eu vou rasgar esse CT na porrada, toma. Ah, covarde. Arregou no pagode. Ruxou meio, tem varanda. Que isso, cara? Esse moleque é louco, mano. Não tô clicando, Zé, não tô clicando. O time já dominou, nós voltamos aqui pra poder marcar a costa, que os caras rushar aqui. Pô, quem que smocou costas, mano? Que CS é esse? Esse smoke aí, velho. Nossa, eu vou ficar aqui, mano, a vida toda. Ó, tem um cara ali, foi spotado. Esse smoke, velho. Não, a chance de ter cara costa é muito grande. Tem caixa branca, eu acho. Vou ficar aqui a vida toda, Tony. Ah, não vai ter ninguém aqui, não. Vou pegar costas lá. L. Eu vou de faca na mão, cara. Pode confiar, tem que ter ninguém, não. Confia no pai, eu sei muito. Dentro do teu bem largo! Largo, terrorista! Fazer a boa pra nós aqui, mano. Tem como dar errado, não. Smokezinha pro Lurker. Cê é louco. Pega a jogada do pai. Ó. Se liga. Confia no pai. Calma aí, mano. Eu tô travando alguma coisa. Tem alguém aqui na smoke. Tem na smoke. Eu travei na smoke. Tem alguém na smoke. Puxa, bem. Que eu tô, mano? Vem, verde, pra cá. Beleza. Porta meio, laranja. Vai, meu filho, lança essa p. Show.
Ai, cara. Ai, tem um cara lá no bombear ainda, velho. Nossa, olha o tapa que eu vou dar no cara, mano. Olha, olha o ângulo. Escuro, azul. Ó, vou ligar o cérebro. Liguei a visão dupla. É aqui, tropa. Olha, olha o DHS, eu DHS, eu DHS. Boa. Olha lá, eu DHS. Foi. Se não fosse varado, eu dava. Se não fosse varado, eu dava. Foi HS. Ele ataca a visão. Será que, mano, será que dá certo? Será que dá certo? Eu tô querendo muito comer esse smoke. Renovou porque tem dois. Calmou, calmou. Basterre meado. Ela falou Basterre, mas daqui a pouco eu mato. Daqui a pouco eu mato. Voltou, Basterre, voltou. Muito inesperado. Nossa, eu vou dar nesse meio. Abre. Abre. Que delícia! O Basterre voltou, velho. Voltou. Acho que ele voltando. Beleza. Deve ter cara no meio aqui, mano. Certeza. Falei. Vai ter mais um aqui. Cara, não vai puxar sozinho assim, nem a pau. Não vou puxar bombora nenhuma, porque esse moleque pra ele jogar e me matar é 10 palitinhos. Ah, filho. Varanda. Escutei varanda. Tá sendo. Ô, Lucas, não perco você não. Que isso, que desespero é esse, vai com calma. Oxi. Vou bagar meio. Olha a funda aí, olha a funda aí. Ali vem os caras pra rushar. Joga junto, rapaziada. Caramba, moleque desesperado. Scout meio. Peguei, tá achando que você é que isso? Deixa o time lá que eu vou fazer um lurkzinho. Ô, Rockzão, valeu pelos dois meses, meu lindo. Tamo junto. Opa. Esse mano tá. Caraca, o Lucas tá perdidão ali, velho. Ele parece uma bailarina. Aquele... Sabe aquele brinquedinho que a bailarina fica girando o mouse assim, mano? Ele tá girando ali, mano. Todo perdido. É ele. Fundo, é ele. O cara tá perdido, acho que é catupiry, mano. Mata ele! Manda ele abrir que eu dou. Abre que eu dou. Caixa branca, eu acertei. Final, não pinei. Caixa branca. Mais um bombe. Acho que tem mais um mesmo. Fuzila é que tá aí mesmo. Boa. Faca linda, ó. Oh, essa faca é do pai, valeu, mano. Valeu, Taru. Oh, valeu demais, cara. Tamo junto. O cara mandou macaco cheatado, meu Deus do céu. Ó, o cara que escreveu no chat, que é o terrorista, macaco cheatado, favelado caipira, mandou desse jeito. Ele mandou de novo, vai catar cocô de cavalo, favelado. O cara mandou assim no chat.